dizer, a pista hoje para mim estava boa, né? Tive, graças a Deus, tive dois sábado e domingo eu tive grande resultado. Chegando, consegui alcançar meu objetivo, que foi chegar em primeiro em todas as provas, para dar um grande passo ao campeonato. Agora nós fomos para 297 pontos. Para mim foi conseguir alcançar todos os meus objetivos, né? E o meu foi mais ou menos parecido, só a colocação não tão boa. A pontuação tá mais para trás um pouquinho. Eu faço a A e ele faz a B. E na verdade, ontem eu fiz o primeiro lugar e hoje deu problema na minha embreagem. Eu não consegui correr com motor bom, corri com reserva. Mas fiz o segundo lugar ainda, tá bom, tá mais que bom. Para mim, tô contente.